exemplo, que é a maior feira de mineração e construção da América Latina, demanda muita organização e trabalho em equipe, e com a Link Belt não foi diferente. Tivemos o envolvimento de muitos departamentos, um trabalho aí de praticamente 15 meses junto à nossa matriz nos Estados Unidos, junto à Sumitomo no Japão e a Link Belt aqui no Brasil e os nossos distribuidores na América Latina. Falando sobre as escavadeiras Link Belt. Retro-MNT is very important for us, ABX. We've been in this market, Brazil, primarily, and Latin America as well. We've been there for a little bit over 6 years. And over the last 6 years, we've been using MNT as a platform to promote the value proposition that we have to offer in this market. So it's very important for us to spread the word that we have the best excavator in the world in this industry. And we would like all the operators in Brazil to have the opportunity to test our machine and to eventually buy that machine.